gente sabe que é um pouco atípico, né? Pra gente ter mais de 10 dias de um jogo pro outro, é, pra nós jogadores, acho que perde um pouquinho daquela motivação, aquela adrenalina que é toda semana ter jogo, mas faz parte do calendário. A gente tem uma semana também para aprimorar a parte física, aprimorar outros aspectos que a gente, no decorrer da semana, quando tem muitos jogos, a gente não consegue fazer. Mas também é interessante porque a gente pode aproveitar um tempo de qualidade com a nossa família para voltar com as energias recarregadas, para continuar fazendo esse ótimo trabalho que a gente vem fazendo na Série B e talvez até melhorar, que esse é o nosso objetivo, já sabendo do próximo jogo, que é contra o Goiás, a nossa casa, que a gente quer fazer um grande espetáculo, se tratando de tudo aquilo que envolve esse próximo jogo. Uma boa preparação, tivemos alguns dias depois do jogo contra o Londrina para alguns poderem descansar, outros vêm treinando forte. Acho que esses 3 dias de treino foram produtivos. O Rogério passando aquilo que ele vem pensando, aquilo que ele tem na cabeça. Então acho que a gente tem tudo para poder fazer mais uma boa semana, nessa próxima semana que se inicia, para a gente chegar bastante forte para enfrentar o Goiás.